Salve, salve galera, tamo de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Aqui nós não para, hein? Sempre atrás de novidade aí pra vocês. Então é o seguinte, o Caio, galera, acabou de mandar pra nós aí esse Iveco Stralis Edit aí, ó. Ele tá, como a gente sabe, galera, o Caio ele tá começando nos edits aí, beleza? Mas ele já mandou pra nós aqui, ó, mais um caminhãozinho show, hein? Esse Iveco Stralis aqui já rebaixado aí, ó. Top, PX aqui, ó, bolado. Top demais, galera. Eu vou entrar na oficina ali para estar mostrando para vocês, tranquilo? Então tá aqui, lembrando que amanhã vai sair o Renault Premium editado pelo Caio. Lembrando que na live de hoje eu vou estar rodando com o mod que ele editou lá, hein, galera. O segundo caminhão do desafio já sai amanhã, hein. Então vamos embora? Vamos ali na oficina? Vamos ver de qual é desse Renaultzinho aqui, desse Iveco aqui. Ó... Galera, como eu disse, ele tá aprendendo a editar, beleza? É, você vai poder usar ele aqui, ó. Tem aqui, ó, o defletor ali. Pode usar ele na cabine baixa se você quiser, mas aí ele vai ficar rebaixado, não tem o PX. O PX aparece na cabine B aqui, na Active Super. Pode estar usando ele 4x2 aí também, ó. Tranquilo, se você quiser aí. Beleza? O 6x2x4 também vai funcionar. O 6x2 traseiro. Na verdade são todos os chassis, né galera, tá originalzinho do jogo aí. Os motores originais, transmissões originais, interior original do jogo também. As pinturas todas estão funcionando aí, ó, inclusive as skins originais do jogo. Opcionais, como a gente tá vendo, são os do jogo, beleza galera? Mas eu curti demais, ficou chave, mano, ficou top, caminhãozinho de boa. Ideal aí também, ó, ó que top que ficou assim, ó. Show, hein, top pra galera que tem PC fraco aí, ó, que não tem como jogar com esses caminhões com muito opcional, muito acessório. Então aqui ficou um modzinho chave rebaixado aí, ó, no estilo. Vamos voltar com ele assim branquinho, mano. Vamos ver lá como é que vai ficar. Vamos ver lá de qual é. Aí, filhão, ó, ficou top, hein? Ficou show de bola, amigão. Aí, aí, ó, o reboque também que eu tô usando vai estar na descrição do vídeo. Então, Caio, valeu, mano. Tamo junto. Lembrando que o download, galera, vai ser direcionado lá pro canal do Caio. Peço a galera que for fazer o download lá. Se dá uma moral, se inscreve lá no canal do moleque, que ele é foda, hein? Então, valeu. Rise Gamer, mais um vídeo. Tamo junto. Fui!